Então vamos começar o nosso chocolate quente, dois sabores, com o primeiro, o chocolate branco. Vamos fazer a bebida branca primeiro. Vamos usar 80 gramas de chocolate branco, aquele chocolate que você compra no mercado de tabletinho, né? Eu comprei o tablete e separei assim. Uma colher de chá de amido, 250 ml de leite. Eu vou dissolver aqui, ó, para ficar mais fácil. Um pouquinho do leite, pegar um pouquinho do leite para dissolver aqui para facilitar, né? Aí mexe bem aqui até ficar sem nenhuma pelotinha. Vai ficar uma bebida bem lisinha, sem nenhum gruminho. Misturei tudo aqui, eu vou até passar na peneirinha para ter certeza que não tem nenhum carocinho aqui. Aí coloco o restante do leite. Já vou ligar o fogo porque já está dissolvido aqui o amido. Coloco o leite e o chocolate. Fogo médio para baixo, tá, gente? Baixei aqui um pouco o fogo. E agora eu vou misturar sem parar de mexer aqui até engrossar essa misturinha aqui. Ele vai virar um mingauzinho. É bom que ele fique bem consistente, porque se ele ficar ralo, aí quando for juntar os dois chocolates, ele não vai ficar mesclado, né? Ele vai misturar um com o outro. Tá? Ó, gente, ó, ferveu, né? Primeiro ele engrossou, depois ferveu. Não sei se dá pra ver mais ou menos a consistência, que tá de noite. Mas ele tem que ficar um mingauzinho assim, mas bem consistente, tá? Para não misturar os dois chocolates, daquele efeito bonito. Agora aqui eu vou desligar e vou fazer o chocolate preto. Ó, o chocolate meio amargo. Eu tô usando chocolate meio amargo, tá, gente? Esqueci de falar isso, mas pode ser o leite também, se você gosta do ao leite, pode usar o ao leite. Ou o chocolate amargo também. É a mesma coisa. Eu já dissolvi aqui o amido no leite. Vou ligar meu fogo. Fogo baixo. E vou colocar o chocolate. São 80 gramas de chocolate também. E agora mexer sem parar para dissolver aqui o chocolate, derreter o chocolate e não empelotar aqui. Até formar um mingauzinho. Ó, gente, ó. Ferveu. Deixa ferver mais ou menos um minutinho aí pra cozinhar, né, o amido. Ó a consistência que tá, ó. Vendo? Agora eu vou desligar e colocar na caneca. Assim, eu vou colocar aqui uma pitadinha de canela. Que eu gosto do cheirinho da canela. Mas é opcional, tá? Se você quiser pôr, não ponho. No preto eu vou pôr um pouquinho. Bem pouquinho, só pra dar um cheirinho. Tá um cheiro muito bom isso aqui. E aqui está, amores, nosso chocolate 2 em 1. Tá vendo? Que lindo que fica na caneca. Ele rende umas 3 canecas dessa de 240 ml. Não, essa não é 240 ml. Eu estou confundindo aqui. São 2 canecas de 300 ml. Tá? Que rende. Beijo, amores. Fiquem com Deus. Vão apreciar esse chocolate quente aqui, que tá friozinho aqui em São Paulo. Não esquece de deixar o like, é super importante. E até o próximo vídeo.